Olá, amigos ligados na TV Câmara de Tupã. Estamos chegando com mais um programa em ponto, trazendo muitas novidades culturais para você, nas áreas de teatro, literatura e também audiovisual. O programa em ponto é fruto de um termo de cooperação técnica entre a Câmara Municipal de Tupã, por meio da TV Câmara e o Grupo Ágape de Teatro. E confira o que vem por aí no programa em ponto de hoje. E no dia 12 de junho acontece oficina de teatro de rua e também uma apresentação. O governo do estado de São Paulo e a Secretaria de Cultura e a Companhia de Itacuja apresenta a circulação 2015 da peça Dom Quixote Mula Manca e seu fiel escudeiro Zé Chupança, com realização de apresentações e oficinas de iniciação ao teatro de rua pelo interior de São Paulo, em Tupã. Acontece no dia 12 de junho, uma sexta-feira, a partir das 8 horas e 30 minutos, no Espaço das Artes. E a apresentação desse espetáculo será às 14 horas e 30 minutos, na Praça da Bandeira, no Espaço Cultural José Anselmo Filho, o Zé Pretinho. E vem aí o 14º Festaete, que é o Festival Nacional de Teatro de Tupã, desta vez compondo o Prêmio Nacional de Artes da Estância Turística de Tupã. Uma grande parceria entre a Prefeitura de Tupã, a Secretaria de Cultura de Tupã, o Grupo Ágape de Teatro, Grupo Ágora de Teatro e Grupo Fênix de Teatro. O festival vai acontecer de 4 a 11 de julho. Em breve, mais informações para você. Venha fazer parte do Grupo Ágape de Teatro. Os ensaios acontecem todas as terças-feiras a partir das 18 horas e 30 minutos e aos sábados a partir das 13 horas e 30 minutos. Grupo Ágape está de portas abertas para você e está preparando o espetáculo A Megera Domada para a estreia logo no mês de maio. Portanto, procure o Grupo Ágape de Teatro se você tem vontade de fazer teatro, ou seja, vontade de se tornar ator ou atriz. O endereço do Grupo Ágape é a rua Antônio José Lemos, número 45, na Vila Independência. Mais informações pelo telefone 3441-2281 ou pelo telefone celular, que é o 99643-8930. Venha fazer parte da família do Grupo Ágape de Teatro. O Clube de Astronomia de Tupã está formando neste ano a sua 12ª turma do curso. As aulas são divididas entre teóricas e práticas, tanto na sala de aula da Escola Estadual Índia Vanuiri, quanto com as observações que são feitas no aeroporto de Tupã. Durante o curso, que é totalmente gratuito, são disponibilizados para os alunos telescópios, binóculos, explanações, vídeos, entre outros. O curso é ministrado por Denis Trisoglio e Ivan Marques de Oliveira e acontecerão todas as terças-feiras, às 20 horas e 30 minutos. Os interessados podem comparecer à aula na Escola Estadual Índia Vanuiri, entrada pela Rua Guaianazes. Aprenda sobre as estrelas, constelações, planetas e galáxias. Convida o professor Denis Trisoglio. Assista agora ao quadro Bela Vida, uma parceria do Grupo Ágape de Teatro e a TV Mundo Maior. Assista agora ao quadro Dando as Letras, uma grande parceria do Grupo Ágape de Teatro com os produtores do Rio de Janeiro, Alan Dias Castro e Guilherme G. Confira mais informações no site, que é o www.dandoasletras.com.br ou ainda pelo Facebook, facebook.com/dandoasletras.
SB Contabilidade, profissionais com larga experiência na área, prestando serviços de escrita fiscal, departamento pessoal, expediente em geral, contabilidade e assunto fiscal. SB Contabilidade, Rua Coroados, número 85, Fone Fax 14-3491-4452. SB Contabilidade, sempre ajudando a contabilizar o futuro de nossos clientes. Tupan Shopping Bazar, tudo em um só lugar. Recargas para celulares de todas as operadoras, plastificações, bijuterias, confecções, acessórios para o lar, camisetas, ferramentas, tudo o que você precisa em um só lugar. Tupan Shopping Bazar, Rua Iporãs, 552, em frente à Rodoviária Velha. Fone 14-3496-4740. Estamos de volta com o segundo bloco do programa Em Ponto, aqui na TV Câmara de Tupã. E você verá a um curta-metragem da parceria Grupo Ágape de Teatro e Associação Cultural Quinofórum da capital paulista. SB Contabilidade, profissionais com larga experiência na área, prestando serviços de escrita fiscal, departamento pessoal, expediente em geral, contabilidade e assunto fiscal. SB Contabilidade, Rua Coroados, número 85, Fone Fax 14-3491-4452. SB Contabilidade, sempre ajudando a contabilizar o futuro de nossos clientes. Tupan Shopping Bazar, tudo em um só lugar. Recargas para celulares de todas as operadoras, plastificações, bijuterias, confecções, acessórios para o lar, camisetas, ferramentas, tudo o que você precisa em um só lugar. Tupan Shopping Bazar, Rua Iporãs, 552, em frente à Rodoviária Velha. Fone 14-3496-4740.
Neste terceiro bloco, você assiste a mais um curta-metragem da parceria Grupo Ágape de Teatro e Associação Cultural Quinofórum da capital paulista. Encerramos assim mais um Programa em Ponto. O Programa em Ponto, que é fruto de um termo de cooperação técnica, firmado entre a Câmara Municipal de Tupã, por meio da TV Câmara, e o Grupo Ágape de Teatro, com o apoio do seu núcleo de audiovisual. Esperamos você na próxima semana com mais um Programa em Ponto. SB Contabilidade, profissionais com larga experiência na área, prestando serviços de escrita fiscal, departamento pessoal, expediente em geral, contabilidade e assunto fiscal. SB Contabilidade, Rua Coroados, número 85, Fone Fax 14-3491-4452. SB Contabilidade, sempre ajudando a contabilizar o futuro de nossos clientes. Tupan Shopping Bazar, tudo em um só lugar. Recargas para celulares de todas as operadoras, plastificações, bijuterias, confecções, acessórios para o lar, camisetas, ferramentas, tudo o que você precisa em um só lugar. Tupan Shopping Bazar, Rua Iporãs, 552, em frente à Rodoviária Velha. Fone 14-3496-4740.